trabalhar na parte física, né? Bastante forçando bastante aí para que a gente possa, decorrer da temporada de 2020, manter, né, essa pegada que o professor Diá gosta bastante. O elenco que o professor Diá montou é um elenco muito bom, né? A gente vem fazendo uma parte física, mas a gente vem se conhecendo, vem conversando, a gente vê que tem jogadores bastante rápidos, né? Como o professor gosta de jogar. E primeiramente a gente vem mantendo a parte física, né? Que é mais importante. Acho que essa semana, a outra, a gente vai entrar com bola, né? O professor vai preparar uns treinos. Eu acho que nosso pensamento é manter, né? O que a gente veio fazendo nesse ano ainda, né? Aqui. Espero. A briga vai ser boa, né? Temos bastante, 4, 5, 6 jogadores aqui da posição, né? Bons jogadores, e a gente espera que o melhor venha estar jogando, né? A torcida do ABC já é conhecida, né? Quando eles querem impressionar a gente, eles pressionam, mas também quando eles querem nos apoiar, não tem o que falar, né? Esse ano foi coisa linda de se ver. Então eu tenho certeza que jogadores, direção e torcida se abraçando, 2020 tem tudo para dar certo. A estreia é 5 de janeiro, muito provavelmente, contra o Globo? 5 de janeiro, Globo. Até lá, o time vai ganhar corpo, se preparar, tem mais de 30 dias, né? É verdade, como eu falei, estamos se conhecendo ainda, né? Ainda não trabalhamos com bola, então no decorrer do dia a dia, os treinos com bola, vamos se conhecendo melhor. Eu tenho certeza que a gente vai chegar bem encaixado.